Trazer essa energia, essa... Vamos! E vai deixar o mesmo ritmo, cara. Então vamos forte, cara. Vamos forte. Hoje Deus nos abençoe. Cada um aqui deu o seu melhor. Quem entrar também aí, dá o seu melhor pra que a gente possa sair vitorioso hoje. Beleza? Matheus Rocha, bola pelo meio, desvio do Enan, na trave, gol! Gol do ABC! Enan, camisa número 18, essa bola viaja do lado direito, o cruzamento do Valfrido encontra a cabeça do Enan, testa bem pro fundo do gol, ela ainda toca o travessão antes de beijar a linha e morrer no fundo do gol do Chavante. Não, comemora torcedor ABC, a bola está lá dentro, o ABC espeta, o ABC machuca o Brasil no Frasqueirão. Agora placar aberto, Elcio, 1 para o mais querido, Enan, 0 para o Brasil. É verdade, mas assusta o Brasil. Olha o Brasil saindo errado de novo. Gustavo França! Gol!
Gustavo França. Gustavo França, camisa número 19. O Brasil não cansa de dar presente e nunca é tarde para ganhar presente. O ABC adora, recebe a gentileza. E o Gustavo França bate no canto, cruzado, sem chance para o Vitor Luiz. Valfrido pode bater de longe, essa bola desvia! Gol do ABC! Valfrido! Valfrido número 23, é a camisa dele! Essa bola de longe, contou com a sorte, contou com o desvio. Essa bola bate na coxa esquerda do Rafael Castro, morre no fundo das redes, chavante. Nada pôde fazer o Vitor Luiz. Esse gol coloca o ABC na liderança isolada da Série C do Campeonato Brasileiro. O ABC espeta. O mais querido machuca o Brasil pela terceira vez no Frasqueirão. Agora é Elcio Mendonça. 3 para o ABC, 0 para o Brasil. Um jogo importantíssimo para nós, conseguimos essa vitória rumo ao primeiro objetivo nosso no campeonato e daí para cima. Valeu, Frasqueira, grande abraço.